O Novo Humano, um canal criado para você que busca expansão da consciência, a luz dos mestres, a unicidade, a multidimensionalidade, a física do amor, a cura do planeta, meditação, gratidão, amor incondicional. Você sabe por que está aqui? Para ascensionar e libertar um planeta. Seja bem-vindo, sinta-se em casa. Muito obrigada. O meu nome é Vera Nosari e eu estou à disposição de vocês, colocando vários artigos e vídeos interessantes para o crescimento de cada um de nós. Um grande abraço a todos.